A edição de número 68 da Festa do Peão de Barretos entra nesta sexta-feira em seu primeiro fim de semana de programação. Às 18h30, na parte esportiva, a festa segue com competição de team penning e a final da etapa PBR Brasil, com montarias em touro, reunindo atletas que foram ranqueados ao longo do ano e início das finais do Campeonato Barretos de Três Tambores. Às 23 horas, na parte musical, com atrações 24 horas, o evento recebe em seu segundo dia os shows de César Menotti e Fabiano. Vou fazer um leilão, quem dá mais pelo meu coração, me ajude a voltar a viver, eu prefiro que seja você. Menos é mais, Zé Neto e Cristiano. Investe no lamento pra calma e zara. Sabia ele que você é só mais uma com raiva do ex, e que não precisava nem de 10%. E Pedro e Sampaio, tudo no palco do estádio. Já na abertura do palco Amanhecer, contará com Vini e Lucas, Thales Lessa, Henrique e Diego, Malifo e Cezinha e Matheus. Tudo isso para você curtir. Então, aproveite o Barretão.